Pensei que é uma missa para dois coros alternados, para que o coral popular também participasse da missa da sua bandeira. Então, como aqui não tem o coral popular, três pessoas representaram o coral popular. E o coral em si representou o coral clássico. Então, eu fiz toda uma missa neste estilo. Faz 20 anos.